Livres para adorar, vai estar louvando. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Exaltado e adorado é o nome do Senhor. Tem lugar aqui, irmãos, na frente. Tem mais dois lugares ali, amém? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. E as palmas para o Senhor Jesus. Feliz, alegre, né? Porque mais uma porta que o Senhor abriu para nós orar o nome dele, adorar ele no espírito e verdade e fazer a vontade dele neste lugar. Glória a Deus. Creia, irmão, você que veio aqui nesta noite, creia na maravilha que o Senhor vai fazer aqui nesta noite. O pastor, a pastora, o homem não pode fazer nada, mas o Senhor pode. Glória a Deus. Creia que o Senhor vai sair daqui com a sua vitória. Você vai sair daqui com o seu milagre nesta noite. Glória a Deus, aleluia. Tenha contato com ele aqui nesta noite. Nós viemos aqui adorar e exaltar o nome dele nesta noite, né? Glória a Deus. Se viemos adorar, vamos adorar, irmão. Vamos adorar ele nesta noite. Com o hino da harpa 77. Glória a Deus. Quem tiver harpa, irmão, cante, adore. Você vem aqui adorar, você vem se alegrar nesta noite na presença do Senhor. Porque ele já está na casa. Estou sentindo aqui a presença. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Se você quer ser um vencedor, que eu sei que cada um aqui é um vencedor em Cristo Jesus. Glória a Deus, 77, irmão. Quero ir neste mundo ser um vencedor. Quero cantar na minha vida. Quero
comunidade. E logo após também, já o missionário Francisco já se prepara, amém? Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Cumprimentamos a amada igreja com a graça e a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Quantos nessa noite têm motivos para adorar e bendizer a glória do Senhor, aleluia? Ele já se faz presente em nosso meio nessa noite, aleluia. Nós somos a banda livre para adorar e nessa noite cada um de nós somos os livres para adorar ao Senhor. Então nessa noite você que pode se colocar em pé, vamos estar louvando ao Senhor bem alegre nessa noite. Porque quando estamos na presença do Senhor, aleluia, até a tristeza ela tem que saltar de alegria. Aleluia. Para sempre, e
nome dele nessa noite. Glória a Deus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Não preciso oportunidade, amém? Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. E logo após também, a cantora Raquel Martins já se prepara, amém? Glória a Deus e as palmas para o Senhor Jesus. Glória a Deus. Boa noite, irmãos. A paz do Senhor Jesus, amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Antes de eu adorar o nome do Senhor, eu gostaria de contar meu testemunho, querido. Queria contar um pouquinho de mim para vocês, vai ser breve, vai ser rápido. Aos 8 anos de idade, eu era ladrão da pior espécie da minha cidade. Tinha tudo para dar errado na minha vida. Aos 16 anos, eu conheci as drogas. Conheci o crack aos 17, de lá para cá. Até aos 30 anos, eu era um nóia da pior espécie. Até uma palavra chata. Mas eu era usuário de droga, querido. Eu fiquei quase 15 anos no crack. Eu virei mendigo no mercado do café. Fumava crack debaixo da ponte, no trapiche, estava abandonado, jogado lá. Fiquei 2 anos preso por homicídio. E um dia Jesus viu algo de especial em mim. Eu tive um encontro com Cristo, querido. Muitos desistiram de mim, mas Jesus não desistiu. Então, se você conhece alguém que passa por uma situação dessa, que passa por um momento desse, não desista. Não desista, eu sou prova viva disso. Hoje eu tenho 2 profissões maravilhosas. Tenho uma família de 7 pessoas, tenho um casamento de 10 anos. Para quem estava jogado lá no crack, querido. Então, se você conhece, abraça, não desista, amém? Louvado seja Deus, você está honra e glória do Senhor Jesus. Aleluia. See you.
Pois tem que ser meu amigo e entender.
glória a Deus com oportunidade. E logo após também já ungida para adorar, amém? Glória a Deus, é que sim, igreja, tu cantando e adorando, o Senhor vai fazendo. Aleluia, vai trabalhando na tua vida, na tua história. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E as palmas do Senhor Jesus.
nome do Senhor, amém? Glória a Deus, eu vou estar aqui pedindo para dois obreiros tirar o púlpito daqui para mim, aleluia, porque vai estar vindo a ungida para adorar, e logo após o ciclo de oração da última hora, amém? Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Sobre Ezequiel, apronta o Senhor.
círculo de oração, aleluia, da última hora, né? Pastor Sá, Deus abençoe essas mulheres, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor, glória a Deus. E logo após também já o cantor Renato e Solange Mello, amém? Com a oportunidade. E as palmas para o Senhor Jesus. Se já está aqui, você vem aqui, pode ser igreja, amém? Glória a Deus.
Deus, com muita louvor, aleluia. Chamando o cantor Renato, aleluia, com a congregação de Mel e também com a oportunidade. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Glória a Deus, logo após a cantora Valquíria também já se prepare. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E as palmas para o Senhor Jesus, amém? Da igreja, amém? Última terça de 2021, dupla honra estar aqui. E o Senhor chamou nós para o nome dele ser conhecido. Para mais uma porta que o nome dele vai ser exaltado. Amém? Parabéns, pastora Nath Maria. Quem te viu na prova vai ter vindo a benção. Não ficamos milionários, mas a alma deu por ele. Se Jesus vier, estamos na glória. Porque na rua é a alma. Amém? Eu quero agradecer a Deus sempre pelo carinho, irmão. Porque eu vou no mesmo céu que você. Não vai ter repartição, amém? Vamos adorar e clamar, mas adorar você. Eu peço que meus amados irmãos, com a paz do Senhor Jesus. Amém? Estamos alegres por mais a rica oportunidade que o Senhor nos concede estar mais uma vez na presença do Senhor. Que Deus abençoe, pastora, por essa conquista. Glória a Deus a todos que fazem parte da minha presença. A glória da segunda casa será maior que a primeira. Amém? Vamos adorar o nome do Senhor. Yeah.
glória a Deus e todos aqui estão em um só propósito de adoração ao Senhor, amém? Glória a Deus, aleluia, e as palmas para o Senhor Jesus. Glória a Deus por fazer parte dessa vitória. Vocês, que Deus abençoe em nome de Jesus. Eu estava ali sentada e passou um filme na cabeça da gente. Aleluia! E faz 4 meses do meu acidente. Naquela madrugada, quando eu estava na sala de cirurgia, e eles não conseguiram me sedar porque eu tinha me alimentado. E eu fiquei ali escutando tudo. E ali eu escutava o barulho da furadeira, que eu usei o fixador por fora. E ali escutando o barulho daquela furadeira furando minha perna, eu disse: Jesus, o que que eu vou fazer? Eu vou adorar. E eu comecei a adorar a Deus naquela sala de cirurgia. Porque muitas pessoas adoram a Deus só pelo aquilo que Deus pode dar. E numa conversa com um amigo, eu disse: olha, amiga, eu não adoro a Deus por aquilo que Ele pode me dar. Porque tem tantas coisas que Ele não me deu e eu continuo adorando. Nós temos que aprender a adorar a Deus em todos os momentos. Não somente na bonança, não somente na saúde, mas em todos os momentos. Amém? Vamos agora.
Glória a Deus. E logo após os filhos do rei também com a oportunidade,
Glória a Deus e as palmas do Senhor Jesus. Aleluia. Deus é muito fiel. Deus de glória, Deus de poder. Aleluia. Enquanto ela se prepara aí, né, eu também já quero agradecer aqui a presença de todos, a todos que vieram atender o nosso convite. Né, as pessoas assim que começaram ali na garagem com a gente desde o começo. Aleluia. A cada um, eu falei, eu vou estender os convites àqueles que estiveram desde o início da garagem. Aleluia. E a questão, né, umas irmãs também que a gente pôde conhecer. Aleluia. A cada um de vocês que vieram aqui nessa noite, primeiramente adorar o Senhor Jesus. Aleluia. E depois atender o nosso convite de estar aqui. Aleluia. Adorando o Senhor por mais. Eu creio que muitas almas virão e adorar o Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. E as palmas do Senhor Jesus. Igreja com a paz do Senhor, amém? Parabéns à igreja. Deus é fiel. A gente olha um Brasil tão pequenininho, mas um cheiro, um presente tão fiel. Este livro que eu vou louvar, não me lembro, não sei se vai baixar o livro meu louvar, nem sabia que eu estava chegando tarde, pedindo perdão. Mas vocês sabem de todas as coisas. Sabemos que tudo que nós passamos na nossa vida, existe um escritor. A nossa vida, ela tem começo, meio e fim. A nossa história está na mão do Todo-Poderoso. Assim, eu vou louvar nessa noite, diz assim, ainda existe vida aí. Se você souber, eu vou te adorar comigo, bem?
Que nos leem quando se prepara, logo após também, presbítero Wellington também, nós vamos estar já recolhendo as ofertas, aleluia, tudo é um propósito, igreja, aleluia, na presença do Senhor. Tudo é um propósito que nós não sabemos, mas o Senhor conhece todos os propósitos, aleluia. E aqui, né, nós estamos, a gente sabe que nós, né, não servimos prática, mas sim fazer a vontade do Senhor. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Eu confio em Deus para a igreja uma parte do Senhor Jesus. Amém. Fica de pé, louvado ao nome do Senhor. Deus que é digno de toda a honra, de toda a glória e todo o poder. Quero te agradecer a presença de todos os convidados. Seja bem-vindo à casa, a casa é tua. O Senhor tem feito as suas promessas. Porque ele não é filho do homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Se ele faz uma promessa, ele vai cumprir. Eu não sei qual foi a promessa que o Senhor fez na tua vida, mas o Senhor, ele irá cumprir. Satanás pode se levantar, mas ele se levanta para cumprir. Porque o Senhor está no controle. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Santo, santo é o Senhor do deserto. Aleluia. Glória a Deus. Santo é o Senhor do deserto. Glória ao nome do Senhor. Santo é o Senhor da terra da casa. Aleluia. Santo é o Deus de Israel. Aleluia, Senhor. Mas bem-vindo, Senhor, o nosso bem-vindo. Nós também aqui da paz, Senhor. Aleluia. Glória seja o teu nome. Santo, santo é o Senhor. Aleluia. Glória, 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 glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Oh, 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 oh
Cantando
Thank you.
Já vamos estar passando com o pastor esta noite. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. As maiores que aqui embaixo, as pequenas venham para cima. Amém, irmãs, rapidamente. Quero aqui mais uma vez agradecer a todos também, o pastor, a sua esposa, a pastora Patrícia, a pastora Lencar, louvado seja o nome do Senhor. Hoje a gente tem uma verdade, né, trazendo uma palavra abençoada. Hoje é o esposo que vai trazer. Aleluia, nosso coração, o nosso Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E fique até lá, porque eu fui esse dia de um culto, a porta nova. Aleluia, que quando crente, a maior alegria dele é na saída, não na entrada. Aleluia, na saída, porque quer ver a hora de ir embora. E quando vai ter chegado na presença do Senhor, nós vamos voltar de fora. Porque aqueles que conhecem a presença, sabe que ele vem, que ele quer ter um final, que é agradecer. Agora ele tem que ter uma vida, vem? Né? Thank you.
Aleluia. Muito obrigado, irmão, de novo. Todos os irmãos que se encontram aqui, né? O Senhor é fiel, né? Para cumprir tudo aquilo que ele faz. Amém? Vamos orar, estenda sua mão para cá. Pelo amor de Deus. Aleluia. Senhor Deus, poderoso Pai, Deus poderoso, Senhor Jesus, desta noite, Pai. Te agradecendo, meu Senhor, por esta primeira parte, meu Senhor, de estar aqui, Senhor, te louvando, bendizendo o Senhor, teu santo nome. Como está, Pai, esta festa para ti, Senhor? Porque o Senhor é digno de toda a adoração de todo mundo. Deus, toma, Senhor, toma ofertante da tua casa. Que o Senhor possa, Senhor, abençoar 100 vezes mais, Senhor. Ah, Espírito Santo da verdade, porque o Senhor não creio, Pai querido, Pai amado, que o Senhor que levantou esta obra, e eu creio, meu Senhor, que o Senhor irá fazer grandes coisas, Senhor, neste lugar. Porque eu creio, meu Senhor, que o Senhor tem grande alma, Senhor, para trazer para esta casa, para fazer a diferença, Pai querido, Pai amado, meu Senhor, te agradecemos por tudo. Aqui, Senhor, o pastor nas tuas mãos, Pai querido, Pai amado, que o Senhor possa usar ele, Senhor, tremendamente nesta noite. Não aquilo, Senhor, que ele queira trazer, mas aquilo, Senhor, que venha diretamente do teu corpo. Senhor, toma a igreja, Senhor, prepara a tua igreja, meu Senhor, para que venha sair a mãe, a sua intercalária, receber, Senhor, a palavra, que seja exortação. Aquilo que o Senhor quer, Pai querido, porque o Senhor sabe aquilo que a gente precisa, aquilo que a gente necessita. Lá é a sua encantarada, Deus poderoso, Pai querido, Pai amado, joga por terra todo roubador da palavra nessa noite, meu Senhor. Espírito Santo, Pai querido, abre a sua porta do céu e derrama sua glória. Sua de poder ser levanto e que Pai declara a súria nessa noite, meu Senhor, porque eu creio que estamos aqui impactado, cheio da tua glória, cheio da tua presença, Pai querido, derrama, Senhor,
Espírito Santo de Deus na palavra do Senhor. Abre a palavra de Deus, de primeira vez, 17. Versículo 23 e também 24. Bem, quando você acha que é louvar a Deus, poder estar aqui para falar com vocês, também receber aqui. Nós estamos em uma cidade de Arapongas, lá do lado de Londrina. Nós vamos fazer aquilo que Deus quer fazer. Olha, quero louvar a Deus pelo amigo pastor Adriano. Diz que é baiano. Diz para ele não tirar uma na pimenta, que está com a pimenta brava, ele vai experimentar. Glória a Deus. Eu também quero louvar a Deus pela vida da pastora. O nome dela é muito difícil. Ela está marinha. Deus te abençoe, tá bom? E também quero aqui louvar a Deus por todos os cantores, as bebidas de Deus, as irmãs de oração. Foi uma vez, tá bom? Só peço para você suportar uns minutos, né? Porque chega a hora de entrar a mensagem, tem lugar que nós vamos ter um terceiro danado, né? Mas na hora do louvor está todo mundo adorando, né? Mas na hora da palavra, fica aquele conversando, aquele levanta e sai, tomar água, e aí não dá, né? A gente tem que amar a palavra. Glória a Deus. Quanto suporta aí que você tem a hora? Suporte agora? Se fosse lá em casa, já não tinha ele. Pouco mais. Acaba não. E na hora de nós começamos às 7, começa às 6h30, 8h30 termina. Se passar lá, posso dar uma puxada no microfone. Isso é queimado aí. Glória a Deus. Mas eu louvo a Deus, porque aqui nem... não tem nada, nem relógio. Então, eu posso ser amanhã sim. Glória a Deus. Amém, irmãos? Deus tem uma revelação do céu aqui para nós. Versículo 23... e versículo 24, diz assim o texto. E Elias tomou o menino e trouxe ao quarto a casa. Ele então entregou a sua mãe e disse, vive que teu filho vive. Então a mulher disse a Elias, isto conheça agora, que tu és um homem de Deus e que a palavra do Senhor está na sua boca e é verdade. Olha para a pessoa da tua lado. Suporta aí os minutos. Pode chamar.
pode ser acertada no Brasil. Também quero louvar a Deus pela vida da minha esposa. Faz 15 anos que nós estamos bem casados. Glória a Deus. Né? Diz para ela que até que a morte se separe. Porque hoje está complicado. 15 anos que ela está suportando a cruz. Quando ela não consegue carregar, ela tem que carregar a cruz dela. E assim vai. Aonde que eu vou, ela está junto. Parece um grude. É bênção. Aleluia. Deus te abençoe. Tá bom? Glória a Deus. Que Deus? Você está atento ao feito que Deus quer? Glória a Deus. Não vai desligar esse microfone e se recorde de novo. O Senhor tem mais um pouquinho para mim. Porque minha voz não está mais feliz aqui. Glória a Deus. Agora ficou melhor, porque a gente gosta de falar, entendeu? Eu percebi que o povo de Paranaguá, que é tudo para mim, pescador, e é para o hino. Que Deus, glória a Deus. Buscando uma palavra de Deus para os nossos corações nessa noite, o Espírito de Deus colocou algumas coisas dentro do meu coração, revelada nesta noite para as nossas vidas. Buscando este texto, nós entendemos no capítulo 24 e também no 25 e também no 23 a seguir ali muitas coisas extraordinárias da parte de Deus. Mas para que possamos entender aquilo que Deus ele indagar o meu coração, é necessário nós observar no livro de 1 Reis, capítulo 16, versículo 29, a Bíblia diz que quando Acabe, ele assume o trono, a Bíblia diz que quando ele recebe o trono como rei de Israel, a Bíblia diz que agora ele não somente assume o trono, a Bíblia diz que agora ele começa a governar toda a nação de Israel. E a Bíblia diz que quando ele está governando toda a nação de Israel por um período de 22 anos, diz a Bíblia Sagrada que agora ele vai casar com uma mulher pagã por nome chamada Jezabel, filha de Baal, rei de Tiro. É necessário nós observarmos no texto que quando ele casa com essa mulher, você vai ver que Acabe, ele começa a fazer totalmente tudo aquilo que não estava até mesmo agradando aos olhos de Deus. A Bíblia diz que Acabe começa a colocar poste ídolos sobre a terra. E quando ele começa a colocar poste ídolos sobre a terra, a Bíblia diz que também ele vai colocar na terra um Deus chamado Baal. Para quem não sabe, Baal, ele tem dois significados: o Deus da chuva e também o Deus da provisão. Você vai observar que diante de todos esses deuses, Israel agora, eles vão viver em alguns momentos difíceis sobre a terra. E qual que é os momentos difíceis em que a nação de Israel vai viver na terra? Porque, na verdade, a nação de Israel adorava a Deus, servia a Deus, fazia a vontade de Deus, só que agora a nação está dividida. Por quê? Eles não sabem se adora a Deus de Baal ou Deus Todo-Poderoso. Você vai ver que em meio a toda essa situação, em meio a todo esse ataque que Acabe está fazendo, até mesmo sobre a terra, a Bíblia diz que tudo que ele está fazendo está subindo diante das narinas de Deus. E a Bíblia diz que quando subiu diante das narinas de Deus, a ira de Deus se acendeu sobre a vida dele e sobre toda a terra. Por quê? Porque o povo agora, eles viviam em um momento de adoração a Baal e outros deuses estranhos na terra. Mas Deus, como não reparte a sua glória com ninguém, Deus vai criar algum sistema. Deus vai fazer alguma coisa diferente na terra. Por quê? Porque do jeito que está, Deus não está suportando. E o que Deus vai fazer agora?
Deus ele vai dar a chamada de Deus, que é em Gileade. E quando Deus chega nesse determinado lugar, o vilarejo, Deus vai ver que entre todas as pessoas que ali estão, havia um homem diferente. E quem é esse homem diferente? A Bíblia vai trazer algumas características deste homem. É Elias, que a palavra hebraica quer dizer Javé, ou seja, ele é Deus. E aqui eu quero que você entenda nesta noite, quando a palavra está dizendo Javé, ou seja, ele é Deus, Deus está olhando do céu para a terra e está dizendo: a terra está totalmente, toda contaminada, mas não tem alguém que tenha a mesma característica minha na terra. Levanta a tua mão. Eu tenho uma profecia de Deus para a tua vida nesta noite. Da mesma forma que Deus levantou a vida de Elias, olha para lá. Deus, ele precisa contar com você. Se tem muitos que estão andando diferente na rua, você tem que andar da forma que Deus quer que você ande. Se muitos estão pecando da forma que quer pecar, não se entra nessa confusão. Seja você diferente. Se muitos de pé, seja você, que não importa. Eu preciso ser diferente. E quem é diferente não vive como o mundo vive, mas ele vive aquilo que é do céu. O céu. Levanta a tua mão para ter uma profecia de Deus para a tua vida. Levanta as mãos. Deus toca com você. Olha para cá com a mão levantada. Tem muitos que estão no sistema, na confusão, na mentira, no engano, na fornicação, no adultério, debaixo das cortinas, fazendo tantas coisas erradas. E Deus me trouxe aqui para dizer para a tua vida: preserva a santidade, preserva a unção, preserva a que é preparado para a sua vida. Por quê? Porque você não é desta terra. O céu te espera. Olha para cá. Elias. Pois não. É você que eu escolhi para fazer a diferença. Porque hoje está fácil, né? Mas eu te escolhi para fazer a diferença. Deixa eu dizer algo para a tua vida. Você vai fazer a diferença. Aonde? Lá no teu trabalho. Você vai fazer a diferença lá na rua onde você mora. Você vai fazer a diferença lá na tua casa. Você vai fazer a diferença aonde você colocar a prenda nos teus pés. Por quê? Salmo 101, versículo 5. Os olhos do Senhor estão contemplando os fiéis da terra. E Deus me trouxe aqui para dizer para você: tu tem sido fiel. Pela manda que a gacela encante a batalha para a Elias, pois não, é você que eu escolhi para fazer algo diferente. Tu vai diante do sistema. Então, porém, tu vai falar aquilo que eu quero. A Bíblia diz que quando Elias ele chega diante de Acabe, ele vai lançar uma palavra poderosa. E qual que é a palavra poderosa? Ele chega diante de Acabe. Eu entendo porque Acabe está dentro do palácio. E dentro do palácio estava cheio de falsos profetas. Pagão. E qual que eram esses falsos profetas? Eram os 450 profetas de Baal e mais 400 de Aserá. Esses profetas só profetizavam a bênção para Gabi. Esses profetas só profetizavam a vitória para Gabi e para sua esposa. Mas quando Elias chegou no palácio, ele começa a olhar os profetas. Por quê? Os profetas profetizavam aquilo que eles achavam bom para benefício próprio para eles.
porque eles queriam ver da picanha, da maminha, do alfada, da Coca-Cola, do chimarrão, do pereló. Eles queriam viver no conforto. Só que profeta de Deus não vive conforto. Profeta de Deus vive aquilo que Deus ordena ele viver. Ele vê todos eles ali reunidos. Mas a palavra é essa. Vive o Senhor, perante cuja face eu estou. Ou seja, eu estou atente a atente com você. Penso eu, acabo de dizer, eu sou rei, toma cuidado. Penso eu, agora eles dizem, tu pode ser rei, tu pode viver em palácio, da forma que você quer viver. Eu sou profeta. Eu não quero falar aquilo que você quer, mas eu vim aqui com a mensagem de Deus para a tua vida. E qual que é a palavra? Vive o Senhor, perante cuja face eu estou, você. Eu estou de frente a frente com você. Tu pode ser rei, tu pode viver no palácio da forma que você quer viver. Eu vivo no deserto, então porém, aonde eu vivo no deserto, eu subo um monte, vivo um momento de intimidade com Deus. Então, eu tenho a capa de Deus para a minha vida. E sigo Deus todo poderoso. Nesta noite, quantos vieram morar aqui nesta hora? Deus está dizendo, não se venda o teu ministério por nada nesta terra. Mas fique conforme aquilo que Deus ele quer que você viva, eu garanto. Se você viver da forma que Deus quer que você viva, ele vai colocar você em lugares que você nunca colocou a planta dos teus pés. Ele vai te honrar, ele vai realizar, ele vai fazer a obra. Esse esconderijo que você está
tu não está sozinho, porque eu estou com você. Você está dizendo, Deus está dizendo, o inimigo não vai destruir aquilo que Deus tem para a tua vida. Deus está dizendo, eu estou preparando esconderijo para a gente aqui nesta hora. E Deus está dizendo, esse esconderijo fofoqueiro não vai achar você. O caluniador não vai achar você. Aquele que quer destruir a tua vida não vai achar você. Por quê? Você está no meu esconderijo. E todo esconderijo de Deus se revela de que forma? Aquele que habita no não esconderijo, na sombra do corpo. Aquele que habita no esconderijo do na sombra do corpo, descansará. Sabe o que Deus está dizendo? Esse esconderijo. Fazer coisas grandes nesse esconderijo. Levanta as tuas mãos dela por algo assim. Deixa teus olhos. Eu não sei se você está sentindo o que Deus está fazendo aqui, mas Deus está dizendo: esse teu esconderijo não é meu. E se tu é teu, eu vou enviar povos. Quando me enviar, se prepara para que provisão do leste, do oeste, do sul, do leste. Deus está dizendo, eu tenho provisão para a tua casa, eu tenho provisão para a tua família, eu tenho provisão para os teus filhos. Se prepara para aquilo que tu não colheu em 2020. 2023, Deus está dizendo, se tu não morrer até agora, é porque você está vivo e está dando sinal para viver é diferente, meu filho. Deus está dizendo, se prepara para viver. Porque é para a tua vida. Tu vai viver bastante ainda. Se muitos morrer, Deus preparando o céu para viver aquilo que ele tem para a tua vida. E Deus está dizendo, neste que é o ribeiro, eu tenho pão, eu tenho carne para você, eu tenho sustento para você. De que forma? Deuteronômio capítulo 28. Aquele que obedece a minha palavra e guarda os meus mandamentos, as costas do Senhor correrão atrás de ti e te alcançará. Você não tem que entender nessa situação. E ela me. Eu te amo.
Como essas áreas da tua vida? Só que vai se revelar que essas coisas vai estreitar. Não sei se você está preparado para dar glória, mas vai estreitar. Santa palavra de Deus, querido, ela vê uma palavra hebraica que quer dizer podar, cortar. Tem momento que Deus, ele cuida de nós, ele dá provisão para nós, mas ele também precisa trabalhar o nosso caráter. Para não ficar soberbo. Para não ficar orgulhoso. Porque quando andava de abelha, era minha pessoa. Depois que meu carro virou do meu carro. Quando andava de bicicletinha, estava perto de todo mundo. Só que de carro, mas já estava vivo. E a carro, ninguém chegava. Então, se eu olhar lá no céu, está sendo que na mesma hora, eu vou revelar tudo que eu tenho de parabéns. Deixa de ser sagrado. Deixa de ser grato. Deixa de ser hipócrita. Deixa de querer ser aquilo que você não é. Seja aquilo que você é, porque Deus, ele vai te abençoar. Fala demais. Deve estar sabendo que ele é abençoado. Mas fala demais lá dentro. Esquece que precisa entrar no quarto de ver e deixar Deus lá habitado. Glória a Deus. Olha para a pessoa que está tomando tudo show, glória a Deus, né? Essa mensagem não é para mim, não. É para você. Se você vê aqui, você precisa ouvir essa mensagem. Olha para a cabeça da vida aqui. Deus é especialista em cortar as nossas. Porque às vezes a gente está muito iluminado. Né? E a pessoa iluminada é fácil você identificar ela. A forma de andar, a forma de expressar, a forma de cantar, de pregar. Porque aqui não tem competição. Aqui nós viemos para adorar. Se uma pessoa que adora todo mundo, precisa ser lapidado. Tem gente que fala demais. Tem gente que fala menos. Eu sou um cara sanguinário. Porque eu falo que vai vir. Esse é mais claro. Cada um tem uma personalidade. Mas nós não possamos viver essa personalidade. Por quê? Nós temos que deixar Deus tratar a nossa personalidade. Pois não. Já foi lapidado, né? Sim. Já comeu bastante carne, né? Então é tempo de você se levantar. Por quê? Tem gente que só quer bênção, mas não quer se levantar.
Deus vai mostrar aqui para dizer: é tempo de você se levantar. Eu vou dizer uma verdade. Eu estava orando em espírito, Deus falou comigo. O que é tanto de crente, capuchado, pilantreiro, dentro das nossas igrejas? Dentro da igreja é uma coisa. Agora o Natal está chegando. Mas eu preciso estar de você vai fazer muitas coisas. Olha, olha essa cara dele.
Aonde que chegou lá e falaram onde cai, eu vou na água. Aí pensa que era com a sua vida. Deus vai te honrar. Deus vai começar a tratar com pessoas que saem falando do seu nome. Algo que não aconteceu. Algo que não existiu. Não aconteceu, saiu falando. Deus não vai deixar parado essa situação. Deus está dizendo, eu vou colocar uma espada de justiça naquele lugar. Eu vou começar a tratar e eu vou começar a fazer coisas diferentes. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Se prepara para ver o que Deus vai fazer. Essa cidade é cheia de gente macumbeira. Deus vai começar a voltar com os macumbeiros. Porque tem gente que está orando para Deus salvar, para Deus libertar, para Deus fazer. E Deus está dizendo. Deus está dizendo, a tempestade está acalmando hoje. Porque eu ando lá para libertar, para essa terra, não vai tirar você não. Tu vai viver bastante para ver o que Deus vai fazer bem na tua família. Deus vai tirar coração duro. Deus vai trabalhar, Deus vai tratar, Deus vai fazer. Como trabalhar? Deus está falando da sua alma hoje. Ele manda dizer, se prepara para vivenciar o que eu vou fazer. Eu tenho vitória, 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 eu não abro mão. Levanta a tua mão, dá uma rajada de glória a Deus. Deus está dizendo, quantas coisas? Qual foi a primeira? Ele chega numa casa de uva e ele diz: eu tenho um banho de água. Ela vai buscar. Aí quando ela está no meio do caminho, ela diz: eu também estou com fome. Aí ela fala com ele: por quê? Ela vai ser outro profeta. Ela disse: ô profeta, você não viu que eu tenho apanhado ali? Os cavacos, as leis, eu vou preparar um bolo de farinha para mim, que eu vim comer, que nós vamos morrer. Mas o profeta, ele deu uma palavra de determinar. Ele diz: faz primeiro parar, porque assim diz o Senhor: não vai faltar farinha na tua tenda e nem azeite na botija. Por quê? Deus vai se sustentar. Deus vai revelar coisas grandes para mim. Aleluia! Opa, a sua terra. Às vezes é apertado mesmo. Às vezes é um estreito mesmo.
mas eu jamais senti desamparado. Aleluia! Eu jamais tenho. Não está entendendo, Jesus? Deus vai te surpreender. De uma forma tão grande. Pela decisão que tu tomaste. Em ser fiel a Ele de todo o teu coração. Porque tu disse um dia para Ele, eu preciso ser mudado por completo. Porque dessa forma teu filho do diabo está na igreja. Se prepara para vivenciar o que Deus vai fazer. Deus vai te surpreender. Vai vir algo da onde você nem espera. E vai a ser. Se prepara para viver o novo. Enquanto vai chegar. Deus já está dizendo, eu estou preparando tudo. E aquilo que você não vivenciou, tu vai vivenciar para a glória do meu nome. Se for uma mulher. A lua só tinha um pouquinho de pá. De pá. Uma setinha bastante senhora. De acordo. Só um pouquinho, né? Só que aqui vai revelar algumas coisas. Você quer vencer a cidadania? Quer vencer as universidades? Quer que as coisas sejam mudadas, vem na palavra. Segunda coisa, o crente é que interessa. É aqui que eu quero falar. Porque o crente, ele não tem reserva, a botija dele jamais vai ser escura. Tem um bocado de gente que está apagada no nosso meio. Lembra do salmista Davi, Silva? O salmista não carregava só pedrinha, varinha, não. O salmista carregava a semente. Para quê? Porque as ovelhas, naquela época, sabe o que elas faziam? Elas ficavam um grudado do lado da outra. E às vezes, tinha um varejando. E repousava sobre a orelha da ovelha. E sabe o que acontecia? Lançava os ovos. E aquilo ia entrando dentro da cabeça da ovelha. E a ovelha não suportava a dor. E ficava batendo a cabeça da outra da. Sabe o que você está querendo mais é isso? Tem muitos que estão fazendo na cabeça, porque fica batendo a cabeça para lá e para cá. Ele estava mais de graça do que de roupa em dia a dia. Aí vai para outro que está pior do que eu acho que é pesado. E aí, quando a palavra ela dá uma apertadinha, a outra sai da igreja. Ou a outra, sabe o que é? É mexer com o pé raiz. Por quê? Porque quem tem raiz
ele tem que suportar onde Deus colocou ele. Se você entrou aqui com um desses crentes sem raiz, para lá e para cá, batendo a cabeça, Deus te trouxe uma compartilha de verdade para a sua vida. Fica na hora de criar vergonha na cara e criar raiz. O tempo da humilhação está acabando. O tempo da humilhação está acabando. O tempo da humilhação está acabando. Lembra-me a saia quando o almoço. Queimaram, falaram coisas que não existiam, mas Deus está dizendo: eu abro o portão e não tem porta. Eu faço o mesmo para ouvir na vida de vocês. Eu não estou aqui, filho. Eu não estou aqui, filho, para dizer na vida de vocês: eu tenho pressa na vida de vocês. Eu vou ficar no ministério de vocês. Se prepara, porque é 2022. É o ano da conquista. E tudo aquilo que vocês não vivenciaram em 2021, 2022, se prepara para vivenciar o que eu vou começar a fazer através das nossas vidas. Eu vou começar a preparar um céu, Ela vai. Eu lembro que o ensaio abandonou a lavagem.
quero orar com vocês. Vai lá. Oh, esposa para louvar o Senhor. Você está preparado para receber esse azeite? Esse azeite vai curar sua ferida. Esse azeite vai curar sua alma. Esse azeite vai fazer algo diferente acontecer. Aquecido. E aquele que não dava sinal começou a dar sinal. Deus está dizendo: tudo aquilo que está morto na sua vida vai reviver através do azeite que está sobre a sua vida. Eu quero que você pega na mão da pessoa que está do teu lado, mas pega Deus. Porque o inimigo está dizendo que você vem do Brasil, vazio. Deus está dizendo, é mentira, eu vou te encher você de azeite. Tu vai voltar a orar, tu vai voltar a jejuar, tu vai voltar ser uma bomba atômica na mão de Deus. O laraganda lá baixou em uma da laia. E crente na reserva, ele vai longe.
Mulher que nasce a quente e a febre da área. Deixa teus olhos de mulher chorar, Deus, comigo. Quando Deus está dizendo que a glória da segunda casa vai ser maior do que a da primeira. Está o sangue que está sobre a tua vida. Vai ser transmitida sobre a pessoa que está do teu lado ali agora. Deixa teus olhos. Deixa teus olhos. Se é verdade, Deus vai dar um sinal lá fora e aqui dentro. Deus está dizendo que está tudo cercado aqui agora. Deus está dizendo, eu estou descendo para ganhar agora. Vem, que azeite, então seja cheio agora. Transmite essa unção que dá para a tua vida, para a pessoa que está no teu lado agora. Começa a descer aí, e ela vai te pagar agora. Vai, vai, vai. Alá, ela não machuca a minha amiga. Recebe nós. Thank you.
Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Aqui para Jesus nesta noite, alguém para fazer uma aliança com o Senhor. Alguém para Jesus nesta noite, alguém para reconciliar com o Senhor nesta noite. Deus continue e abençoe a sua vida. Família, o pastor que Deus continua usando cada vez mais a vida dele, né, seu Senhor? Amém, irmão? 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 Amém, Senhor, Deus, Pai amado. Te agradecemos, Pai amado, Pai, por essa noite, Pai, tão abençoado. Ah, Deus, sabemos, Pai, como você aqui nessa noite, Pai, alegre, feliz, Pai amado, nessa noite, porque nós temos dado dois lados, meu Deus, neste lugar. Muito obrigado, Pai querido, por esse momento, Pai querido, que passemos a tua presença. Sabemos, Pai querido, Pai amado, no seu caso, Pai, nós retorno para essa casa, pelo livramento deste caminho, Deus, nessa noite, tem paz. Pai, que vem em nome de Jesus Cristo, Pai amado, te agradecemos ao Pai, ao Filho. Amém, Senhor. Nessa nova tarde, que a graça de Deus, Pai, a comunhão do Espírito Santo, esteja com todas vós, a igreja diz. Sim, Deus. Posso dar em vitória? A vitória é nossa. Rapidinho. Ó, a escala do escuta aqui vai ser terça-feira, sexta e domingo. Você é o nosso convidado. Traga a sua família, porque a casa do Pai também é tua. Amém? E na verdade, nós continuamos o mesmo dia, segunda e quinta. Deus abençoe, em nome de Jesus.